fazer só um videozinho mesmo, normal. Esse vídeo é 4. Já que eu excluí o vídeo que eu ia postar no canal. Então o que, que eu vou fazer? Aqui. Que já tem um jogo aqui. Então eu nunca joguei ele, velho. Eu nunca joguei ele mesmo. Eu não sei pegar ele mais antigo assim. Eu escolhi mais 8, né, Lick? Nunca joguei, teve vontade de jogar. Ele tá na pegada mais antiga. Com certeza tá na pegada mais antiga. Que é isso? Será que eu queria 2017? Quando eu tinha 2 anos de idade, quando eu fui criado. Acho que antes não me deu 2 anos de idade esse jogo foi criado. Vixe, velho. Esse jogo aqui tá uma pegadinha, mas não tá igual o Natural Desastre. Foi um dos jogos que sobrevive, que sobrevive, só que já é uma sorte na aguenta, porque nem popular tá mais, Antigamente ele pegava muito pessoas, hoje ele pegava bem menos pessoas, nem popular, se você quer ver, mas um Natural Desastre. É, mas um Natural Desastre. Um jogo que eu sempre amei, velho, sempre joguei. Ele fez em parte da minha história do Roblox. Fez meus 3 anos de Roblox, Natural Desastre fez igual. Agora, né, eu vou lá com isso. Não tem como falar com ele, não sei. Não, não vou seguir ele, né, galera. Tem que fazer. Será que o cara tá banido? O que tem que fazer? Não sei. Quem vai perder? Quem vai ganhar? Quem vai perder? Quem vai ganhar? Mas amanhã não tive a perda de amanhã. Agora tem um pulo de gelo, velho. Coisa mais ridícula dentro do Roblox. Chat. Nossa, tem que mandar coisa no chat. Ó. Vou mandar aqui, ó. ZZZZZ. Como se eu tivesse dormindo e enviar. Vou ver no chat. Não, não foi ZZZZ. Ué, eu coloquei com essa fantasma. Não, não, ainda não volto no jogo. Guest, eu creio que vai fazer. Mas eu tô não sou burro. E pô, você deve ter mais cara com 220, não. Eu nem boto pra partida, isso é o pior, velho. Tá bem, mas esse papo aqui vem me divertir, hein? Ah, caramba. Eu gastei uma roupinha douradinha. Eu cliquei.
sei. Os caras não perdem nunca. Os caras estão explodindo ali, velho. Os caras estão brincando. Que isso, o cara tá correndo pra nada espacial. Que isso, o cara tá correndo pra nada espacial. Agora eu vou ser o cara do Brasil. Isso, eu dou 200. O Dudu, eu acho que acabou, o Dudu. Venceu. Tem o Demogorgon aqui do Stranger Things, velho. Tem o Demogorgon aí do Stranger Things. Vulcão. Só eu botei no vulcão. Eu botei no vulcão. 16 votos teve aí, velho. Ela foi o que mais pegou nesse joguinho. Sabe como é que foi? Eu acordei no meio de um instante que não tem nada pra eu fazer. Eu também em dúvida, viu? Eu vou ficar no meio da ponte na ponte, não vou ter aqui nada. Não vou usar nada. Só usar o peito. É isso. É pra eu sair do lugar. Eu pego lugar perigoso, né, galera? Eu só pego lugar perigoso. Perigoso. Perigo. Esse lugar é um perigo. Eu vou sair caminhando pelas pontes pra ganhar aí. Antigo ganhador. Não sabe o que fazer antes de ver. Eu vou fazer aqui, uma vez. Aí eu queria relembrar qual vai ter o jogo. O cara se jogou pra água, velho. Pra água. Que Deus. É, sabe que coisa peligrosa, velho. Peligrosa. Sabe que coisa perigo. Sabe que coisa peligrosa aqui. Sabe que coisa perigosa. Por exemplo, essa lagarta é perigosa. Peligrosa. Essa lagarta é peligrosa. E esse cara ficou em segundo lugar, hein. Esse cara. Tá bom. Sobe, lá. Bati. Joga de lado, vai. Fora, fora, vai. Joga de lado, vai. Que isso, velho? Eu tô tornado. Tô tornado. A vida tá caindo pra cá. Então, tô meio que lotado. Se eu correr uma vila antes, eu vou subir. Porque senão eu tô lavado, porque senão eu tô fininho. Eu estou mais triste do que eu tava antes. Onde eu fui me meter? O lugar mais perigoso que tem. Vou ficar aqui, ó. Tchum, tchum, tchum. Que isso, velho? O negócio. Que isso? Que isso? Isso tem que correr. Não tem que ficar correndo. Vamos ver, assim, tem que arrumar esse canjo. Que isso, só tem uma das duas meninas. Hoje eu vou vencer isso aqui. Nossa, agora tem um gelo, velho. Velho, eu não sei se tem. Eu vou ter um gelão pra ver se tem coisa. Ele tá brincando no pula-pula. Que desumilde. Agora que eu tô encurralado mesmo.
Eu tiver encurralado. Nossa, velho. Tem outras pessoas. Mas eles estão mais encurralados do que eu. Eu tô encurralado, mas. Tô encurralado, mas eu não quero sair. Então eu fico entre a ponte. Não. Fica bandido tocar não. Fica bandido tocar não. Fica bandido tocar não. Sai. Sai. Nossa, véi. É assim que a banda tanca, eu... Derri! É assim que a banda toca! É assim que a banda toca! Ih, peraí! Perdeu, prendeu! Nossa, eu perdi! Mas eu vou ver o relógio! Vai! Prendi! Essa é a cara! Prendi! Quebrou o gelo. Quebra o gelo. Só foi quebrar o gelo. Nada quebra um coisa. Vamos quebrar um coisa. Nada quebrar o gelo. Não vai dar nada. Era isso que eu estava encurralado. Estou me encurralado. Estou me encurralado. Galera. Não sei se eu estou aqui. Eu vou fazer isso mesmo. Eu tô muito empurrado. É esse bacon. É esse bacon e aquele menino. Eles ficaram muito. Que isso? É esse? Galera, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Se gostou, deixa o like. Se inscreve no canal. Tipo assim, eu fui.